Estão abertas as inscrições para o programa de extensão universitária. A iniciativa apoia instituições públicas de educação superior no desenvolvimento de projetos de extensão voltados para a comunidade. Uma vez por semana, o Tomás fica mais tempo na Universidade de Brasília, onde estuda letras. Ele participa desse projeto de extensão universitária, depois das aulas, numa área que lhe interessa, a acessibilidade para pessoas com deficiência. A principal característica de um projeto de extensão universitária é o desenvolvimento de ações voltadas para a comunidade local. Aqui nesse projeto, por exemplo, os estudantes aprendem a fazer a audiodescrição, um recurso para tornar qualquer meio audiovisual, como um filme, uma imagem, uma peça de teatro ou uma exposição, acessível a pessoas com deficiência visual. Pessoas na praça olham para ele do alto. O que foi que aconteceu? O cara teve um ataque. É seu conhecido? O rapaz balança a cabeça negativamente. Os alunos fazem as legendas e a narração para que tudo fique bem claro. Um homem desacordado. Tomás revisa o material produzido. Eu reviso, eu faço essa... Eu dou minha opinião, tá bom, o que deve melhorar, o que deve continuar mesmo, é igual. Nós ensinamos os alunos as técnicas de audiodescrição, eles praticam e essa ação é revertida para a comunidade. Depois da teoria, os estudantes aplicam os conhecimentos, prestando serviços para entidades sem fins lucrativos da região. Começamos a fazer eventos, né, de acessibilidade. A gente faz a narração, a descrição dos ambientes para as pessoas que vão a esses eventos. E também eu comecei a fazer audiodescrição para teatro, peças de teatro, alguns filmes, curta-metragens, esse tipo de trabalho. E o Ministério da Educação está recebendo propostas para apoiar projetos de extensão em universidades públicas ou comunitárias, institutos federais de educação e centros de educação tecnológica em 2016. O financiamento pode chegar a R$ 300 mil por programa. As propostas devem ser encaminhadas pelas instituições ao Ministério da Educação até o dia 30 de abril. A divulgação dos projetos selecionados está prevista para julho. Há uma demanda para que a universidade faça uma atividade específica, né, com aquele público-alvo e a universidade atende. Desde 2003, o governo federal vem apoiando projetos de extensão em instituições públicas. Nessa sala da Faculdade de Letras na Universidade de São Paulo, o idioma falado é o francês. Atenção! Pour ce faire, ce n'est pas nécessaire de comprendre phrase à phrase. O curso de língua estrangeira é um projeto de extensão. Os alunos são da comunidade local e pagam pouco pelas aulas. Os professores, eles estão conectados com a comunidade acadêmica, com a universidade. Então eles fazem mestrado, doutorado, então existe uma liberdade até de experimentação. Então eu acho o ensino muito mais dinâmico e muito mais atualizado em relação a outros cursos que são talvez mais tradicionais. Eles têm professores que estão sendo formados na universidade para serem professores. Então existe uma preocupação com a didática, com a formação do professor, que é muito grande, né? E além de contribuir para a formação dos universitários e futuros profissionais, cursos como esse representam uma oportunidade para quem está lá em busca de conhecimento. A psicóloga Maria voltou a estudar depois dos 60, por satisfação pessoal, e diz que encontrou aqui o lugar certo. Tenho feito aqui vários cursos de línguas, inclusive o francês, que realmente era a língua que estava assim em primeiro lugar, né, para que eu colocasse aqui nas minhas prioridades do curso de extensão. E a Agência Nacional de Cinema, Ancine, abriu uma consulta pública sobre as ações que aumentam a acessibilidade em salas de cinema, como a legenda descritiva ou a audiodescrição, que você acabou de ver na reportagem. Para participar, é preciso se cadastrar no sistema de consultas públicas da Ancine. As inscrições vão até 8 de julho. Mais informações na página da agência na internet.